como bom pastor de ovelhas, ele sai em busca daquela única ovelha. E diz a Bíblia que ele vai encontrar aquela ovelha lá no alto do monte Horeb. Horeb significa terra seca. Além de significar monte de Deus, Horeb significa terra seca. As maiores revelações de Deus na vida de homens e mulheres, do Gênesis ao Apocalipse, foi em período de sequidão, em período de seca. Eu trago uma notícia de Deus para você nesta manhã. Já estou finalizando. Nos momentos mais áridos, são nos desertos da tua vida, te prepara, aonde você vai ter as maiores revelações de Deus na tua vida. Você não me entendeu, eu vou tornar a repetir: as maiores revelações de um homem são nos desertos da vida. Mas o que os sábios do Egito não sabia, o que Faraó também não sabia, é de que Deus havia estabelecido sobre o território dos hebreus um plano e um projeto. Ainda que eles estivessem cativos, como escravo em território egípcio, Deus já tinha um plano traçado, Deus já tinha um plano estabelecido. E eu já quero lhe autoafirmar nesta manhã, missionária, ei, missionário de Deus das últimas horas, Deus já tem um plano estabelecido para você. Você não me entendeu, eu vou tornar a repetir em alto e bom som. Deus já tem um plano estabelecido para a sua vida. Não adianta Satanás tentar matar, não adianta Satanás tentar ceifar a tua vida, a tua história. Deus já escreveu um plano excelente sobre a sua vida.